Há uma noite chuvosa enquanto eu lia, estava aconchegado no meu quarto e disse: por que não ligar-te? Por que não deitar para fora aquilo que está dentro de mim? Na escola eu não era confiante, o pensamento estava mais muito distante. Eu não estava mais ao abrigo. Mas com o passar do tempo eu fui aprendendo a ultrapassar as coisas que me faziam mal. Os medos, meus complexos, minhas incertezas me impediam de continuar a acreditar naquilo que queria mais na minha vida, naquilo que realmente sou, sou. O que eu tava à espera finalmente chegou pra perto de mim, pra ficar. O que eu tava à espera finalmente chegou. O que eu tava à espera finalmente chegou pra perto de mim, pra ficar. O que eu tava à espera era me apaixonar por alguém, yeah, por alguém, yeah, por alguém, yeah, hey, contigo eu aprendi a dar valor a coisas simples, mas que fazem a diferença. Um toque aqui, um toque ali, como quem diz: sou teu. Uma mensagem ao acordar, outra antes de ir dormir, dizendo que contigo cada dia um dia mais. Que dale, me sebo, tururi, aniborombe, o que eu tava à espera finalmente chegou pra perto de mim, pra ficar. O que eu tava à espera finalmente chegou. O que eu tava à espera finalmente chegou pra perto de mim, pra ficar. O que eu tava à espera era me apaixonar por alguém. Chegou pra perto de mim, pra ficar. O que eu tava à espera era me apaixonar.